lado de bambu no vento? É tipo isso. De bambu na casa, Dia Internacional da Mulher, tem muita simbologia, né? Como eu falei, eu coloquei hoje na legenda de uma foto, frio na barriga, sinal da coragem da mulher, do Dia Internacional da Mulher, é muito simbólico. Caminho pela rua lado a lado com você, me deixas louca. Todo mundo se admira da mancada que a Terezinha viu, que deu no pira. Pois é, quem te viu, quem te vê. Com o nascimento da minha filha, eu fiquei 4 meses sem subir num palco, sem cantarolar, nem no chuveiro. Como disse, coragem, vamos em frente, que aqui é o meu lugar. Sou caipira, pira, cora nossa, senhora de Aparecida, conta que tô chegando já, na roda cantar com o seu. Leva que quero ver.